Nesse episódio, vamos conhecer as quatro praias urbanas de Itacaré e mais uma praia bônus. Hoje vamos começar a desbravar Itacaré e a gente vai começar aqui pela Praia do Resende. Tem uma trilha pelo costão que a gente consegue ir na Praia da Tiririca, do Costa e da Ribeira. Vamos ver se a gente consegue fazer agora. E aqui o estacionamento ele é gratuito. A gente estacionou aqui na entrada da Praia do Resende e vamos lá conhecer. A gente chegou aqui na praia, ela tem a orla pequena, mas ela tem uma estrutura ali de barraquinhas, né, com lanche e bebida. E ela é muito linda, tem coqueiro para todo lado. Por esse caminho aqui, a gente vai para a Praia da Tiririca. A Praia da Tiririca é o ponte do surf. Aqui tem onda boa quase o ano inteiro. E ela é cercada por costões e tem uma pequena estruturinha ali no meio da praia. Ela é bem bonita também. Agora a gente vai fazer a travessia da Tiririca para a Praia da Costa. A gente está atravessando aqui o costão e a onda ela bate bem aqui em cima. Então tem que tomar cuidado, né? Ter bastante atenção, fazer o mais para cima possível o caminho. E o ideal é que venha de calçado, as pedras são bem pontudas e acabam machucando o pé. Essa é a Praia da Costa, é uma praia pequena e tá vazia. O pessoal não frequenta aqui porque ela tem uma correnteza bem forte, então ela é bem perigosa para tomar banho. E até a gente, pelo que a gente viu, não tem infraestrutura nenhuma de comércio, apesar de ter um acesso fácil. O estacionamento é bem encostadinho aqui da orla da praia. Agora a gente vai sair aqui da Praia da Costa e vai para a Praia da Ribeira pelo costão também. Como mencionei antes, as pedras são bem pontudas e afiadas. O ideal é vir com um calçado e tomar bastante cuidado com as ondas. Outra coisa, tem bastante cacto entre as pedras, então tome cuidado onde for botar as mãos ou pisar, né? Caso não venha de calçado. Daqui a gente consegue ver as três praias que a gente passou. A primeira lá da ponta é a Praia do Resende. A do meio é do Tiririca e essa daqui é da costa que a gente acabou de sair. Do caminho aqui das praias, a Praia da Ribeira é a última praia que tem acesso de carro. Depois pra frente, depois do costão aqui, a gente tem a Praia do Ciriaco e a Prainha. Lá a gente tem que fazer uma trilha pra chegar. A trilha para a prainha dura em torno de 50 minutos de caminhada. Aí a Praia do Ciriaco é um pouco antes. Essa eu não tenho informação de tempo. Quando a gente fizer, eu deixo para vocês. Chegamos na última praia, que é a Praia da Ribeira, pelo costão ali. E aqui atrás a gente tem o Rio Ribeira e logo atrás dele tem os estacionamentos. Essa praia já é um pouco mais agitada, tem bastante estrutura de restaurante e tá com som ao vivo aqui também.
gente desceu aqui por esse costão aqui de trás. Ali tem que tomar bastante cuidado, porque tem uns buracão. Aí eu pisei em falso e quase dei um mergulho lá dentro. Mas tem que tomar bastante cuidado, é bem perigoso a descida ali. Passando o rio, a gente já tem acesso ao estacionamento. É bem rasinho aqui a água. E para quem não quiser passar pela água, tem uma pontezinha para desse lado aqui. E finalizamos a nossa trilha, a nossa mini trilha. Pelo costume a gente levou 30 minutos, só que a gente foi parando, filmando, tirando foto, né? Eu acho que dá aí pra fazer uns 20 minutos, andando tranquilamente. E pela estrada a gente levou 20 minutos, caminhando. Só que aqui a gente já veio mais direto, só veio filmando mesmo a gente caminhando. Então foi bem curtinha e todas as praias são muito bonitas. A gente quer ver se consegue vir aproveitar elas. A entrada que a gente foi ver o mirante é essa aqui de trás. Hoje não deu um pôr do sol muito bonito, porque teve bastante nuvem, mas a gente vai tentar outras vezes. Retornamos aqui na Praia da Ribeira e hoje a gente vai tentar fazer a trilha do Ciriaco. No canto direito tem aqui uma escadinha e vamos seguir aqui para ver se a gente encontra essa trilha. A gente andou aí quase uns 10 minutinhos e nessa encruzilhada tem a plaquinha indicando que a continuação da trilha é pra cá. Logo depois ali da plaquinha tem essa descida aqui. E tomem cuidado, venham com o sapato apropriado, porque tem partes, tem trechos da trilha que tá bem escorregadio. Chegamos na praia secreta de Itacaré, aqui é a praia do Ciriaco. A gente levou aí 18 minutos para fazer a caminhada pela trilha. Hoje a maré tá cheia, então não tem muita faixa de areia. Mas aqui a gente ficou sabendo pelos nativos daqui, que aqui na praia o pessoal frequenta ela como praia de nudismo. Hoje está vazia, a gente não encontrou ninguém fazendo seu nudismo por aí. Mas é uma praia curtinha, mas é bem bonita. Chegamos ao fim de mais um vídeo, mas a aventura continua. Nos vemos na próxima!